Terminou agora há pouco no Palácio do Planalto a cerimônia de entrega do 25º Prêmio Jovem Cientista Cidades Sustentáveis, com a participação da presidenta Dilma Rousseff. O repórter Ricardo Carandina já está lá desde 10 horas da manhã, acompanhando a movimentação, conversando com alguns dos premiados, acompanhou a cerimônia e agora a gente volta a conversar com o repórter Ricardo Carandina, porque ele tem mais uma premiada para conversar com a gente, falar um pouquinho sobre o projeto dela. Não é isso, Carandina? Bom dia, boa tarde agora, né? Boa tarde agora, Renata. Exatamente isso. Quem está aqui com a gente é a Wendy Aparecida Figueiredo Gomes. Ela foi a primeira colocada na categoria graduados, apresentou um projeto, um estudo sobre saneamento em favelas e vilas em Belo Horizonte. A gente vai conversar com ela agora sobre isso. Bem, Wendy, boa tarde. Obrigado pela participação. Queria que você falasse um pouquinho sobre esse teu trabalho. O que é que você estudou nesse trabalho? Boa tarde aos telespectadores. Meu nome é Wendy, eu sou a vencedora da categoria graduado da 25ª edição do Prêmio Jovem Cientista. O trabalho que a gente apresentou e que foi vencedor refere-se à minha dissertação de mestrado. Nessa dissertação eu estudei comparativamente duas intervenções de saneamento básico, mais especificamente intervenções na área de abastecimento de água e esgotamento sanitário em regiões de vilas e favelas pertencentes à região metropolitana de Belo Horizonte. Então esse foi o nosso objeto, nossa temática de estudo. Conta um pouco para a gente quais foram as conclusões do teu trabalho. A gente, para avaliar comparativamente nessas duas intervenções, nós utilizamos 4 categorias, que são regularização fundiária, a adequação tarifária, a intersetorialidade e a participação social. Porque a gente acredita que, em decorrência das peculiaridades, né, sociais e urbanísticas das áreas de vilas e favelas, as intervenções de saneamento, elas têm que ir além do que a implantação da infraestrutura. Ou seja, você pode ter nesses espaços a presença das redes de água e esgoto, mas não ter adesão ao serviço por outras questões. E aí a gente considerou essas 4 categorias como fundamentais para que essas ações tenham continuidade. E a gente observou que, em termos de adequação tarifária e regularização fundiária, esse ainda é um debate muito incipiente e praticamente inexistente nessas intervenções, o que pode limitar e ser importantes gargalos para que o Brasil alcance a universalização do serviço de saneamento básico. As outras duas categorias, que é a intersetorialidade e a adequação tarifária, a gente observou que há algum avanço, principalmente em termos dos técnicos. Há um consenso de que essas intervenções elas têm que ser intersetoriais, ou seja, tem que envolver os diversos setores, a educação, a saúde, a assistência social com atuação nesse espaço, e a participação das pessoas, do cidadão, que tem um conhecimento muito importante, que pode orientar essas obras, contribuindo para a redução de preço, como também para uma maior apropriação desses benefícios pela população. Essas duas categorias, elas sim, já há algum avanço, embora a gente precise que isso saia de um consenso entre os técnicos e atinja mesmo a senda da agenda pública, sendo um direcionamento dos setores e dos setores responsáveis pelas políticas públicas. Tá bem. Bom, e Wendy, você mencionou que o trabalho ele foi a sua dissertação de mestrado. Bem, o que representou para você ter sido, enfim, a primeira colocada na sua categoria no Prêmio Jovem Cientista? Bom, é claro, receber uma premiação dessa é um incentivo muito grande para todos nós pesquisadores. Eu também me sinto muito feliz porque, na verdade, eu represento um grupo de pesquisa, né, que é o grupo de pesquisas de políticas públicas em gestão de saneamento da UFMG, que tem como coordenador meu orientador, o professor Léo Heller, e com o grupo de pesquisas já estamos desenvolvendo esse tipo de pesquisa há algum tempo e pretendemos eventualmente contribuir para a melhoria das políticas públicas voltadas para a ampliação de serviços em áreas de vilas e favelas. Na tua opinião, prêmios como o Jovem Cientista, eles incentivam, eles ajudam o desenvolvimento da ciência e da tecnologia no Brasil? Com certeza, né? Principalmente porque eles dão visibilidade à ciência como uma opção. Então, eu acredito que o jovem que toma contato com essa possibilidade de premiação, isso é um incentivo para que ele siga a carreira científica, para que ele crie, né, às vezes até um objetivo de estar aqui um dia Eu creio que são iniciativas dessas que vão contribuir para que o Brasil realmente assuma uma posição de destaque que já vem se firmando ao longo dos anos, mas que solidifica esse papel de destaque em ciência, em tecnologia, em todo o mundo. Tá ótimo, agradeço então aqui a participação da Wendy Aparecida Gomes Figueiredo, que é, Figueiredo Gomes, que é da Universidade Federal de Minas Gerais, foi primeira colocada na categoria graduados do Prêmio Jovem Cientista desse ano, que teve aí como tema Cidades Sustentáveis, Renata. Ok, Carandina, parabéns a Wendy mais uma vez e, claro, a todos os outros 9 primeiros colocados, e realmente ela disse uma coisa bem interessante, que é a questão da visibilidade que se dá a partir de um prêmio como esse, a esses pesquisadores, esses jovens pesquisadores, a esses estudantes aí que ficam um tempo bem difícil, passam por etapas bem difíceis para, enfim, chegar a projetos e a propostas como as apresentadas e selecionadas nesse Prêmio Jovem Cientista. Bom, por hora é só, a gente fica por aqui. Obrigada pela sua participação e por estar com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.